Vamos falar dessa notícia que chamou a atenção na internet, mais um caso de violência, né? O Brasil é um país que maltrata muito seus animais, né? Um homem foi preso após matar cachorro enforcado no sul do Espírito Santo, né? O suspeito também possui um mandato de prisão. Provavelmente, né, esse mandato de prisão é o que ajudou ele a ser preso. Não que ele não poderia ter sido preso por esse ato em si, mas a gente sabe que ainda no Brasil, a prisão de uma pessoa por matar animais ainda é muito difícil, né? Geralmente a pessoa fica um dia preso, dois, né? O que é que aconteceu? Segundo informações, esse cachorro desse homem vivia na rua, com fome, com sede, machucado, abandonado, como muitos, né, que adota o animal e depois não cuida, né? E segundo informações, uma testemunha que passava pelo local e ficou chocada, né? Em um determinado momento, o homem se aproximou do cachorro, e começou a enforcar o cachorro. Enforcar o cachorro. E assim, no meio da rua, assim, na frente da casa dele, né? A mulher ficou chocada, chamou a polícia, né? A polícia foi até o local, né? A mulher falou: Ó, tá tendo um cara, o homem tá matando um cachorro aqui, ó. No meio da rua, aqui na frente de todo mundo. Tem como mandar uma viatura? A polícia chegou rapidamente no local, né? Quando chegou, o corpo do cachorro tava ali, né? Não sei se daria, se desse tempo ele esconderia, tentaria jogar em um outro local, né? Talvez ele acreditou que isso não daria nada. Quando a polícia chegou, perguntou: Por que que você fez isso? Por que você matou o cachorro? Ele falou o seguinte: Ah, não. Calma, não é bem isso não. Eu fui me aproximar do cachorro e ele me mordeu. E mesmo que isso fosse verdade, né? Provavelmente a mordida ele não mostrou, mas se mostrou, não foi uma mordida que teria machucado ele. Isso não justificaria ainda assim, se ele tivesse recebido uma mordida, ter matado o cachorro dessa forma tão violenta, né? A polícia deu voz de prisão e ainda percebeu que ele tinha um mandato.